avisou, já vai pintar o mergulho. Aí vem Guilherme Pirelli marcando o vivo. O público vai com ele. A parte aqui na parte aqui do mergulho. A primeira vez que ele vai. Bora, vamos ao tempo. Dedo, tá com o campeonato brasileiro, estão de volta agora aqui. Vem pro mergulho, vem pro mergulho. Tá, falta o céu, vamos dar um tempo dele. Tempo chegando, vamos acompanhando aqui. Terminando a 48. Opa! O seu trabalho, um pouco. Vamos ver o que faz. Arthur Oliveira, Miguel Oliveira. Agora? Tudo bem!